Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves, adoro-te com profunda reverência, peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, anjo de minha guarda, intercedei por mim. Quando. Soube que me tocava gravar os Dez Minutos com Jesus de hoje olhei para o calendário e reparei que se tratava do aniversário do meu irmão e também de um casal pelo qual tenho muita estima. Casaram-se no mesmo dia, do mesmo ano. Estando a preparar eh, também um casal de noivos. Que não só ouvem os 10 minutos com Jesus, mas também fazem parte dos voluntários que ajudam que estas meditações cheguem a tanta gente, desejai encaminhar esta oração, esta conversa contigo, Senhor, para algo que tivesse que ver com, com o matrimónio. E não é que o Evangelho nos fala de unidade? E de uma forma até dramática, diria eu. Jesus pede ao Pai unidade, e unidade como prova de que, de que aquilo que diz é verdade, de, prova de verdade do Evangelho. Diz assim: Pai Santo, não peço somente por eles, mas também por aqueles que vão acreditar em mim, por meio da Sua palavra, para que eles sejam todos um, como tu, Pai, o és em mim e eu em ti para que também eles sejam um em nós e o mundo acredite que tu me enviaste. O Senhor pede, claro, pede unidade para a igreja. Está claro, é verdade. Mas a igreja é constituída pelas igrejas domésticas, pelas famílias. Sim, por todos nós, mas a família é a célula da sociedade e é a célula da igreja. Uma família cristã unida, que seja espalho do amor de Cristo pela Igreja, que força tem na evangelização, que, que arma espetacular na credibilidade daquilo que o Senhor disse. Há uma cena do filme Straight Story, de David Lynch, de que me lembro muitas vezes. Um homem, é um filme assim um bocado curioso, um homem faz uma viagem quando sabe, acho que sabe do... De um diagnóstico médico e, e, pensa, e vê que tem poucos meses de vida ou pouco tempo de vida, e mete-se num trator é o meio de locomoção que tem um trator corta relvas e vai atravessar eh, os Estados Unidos para se encontrar com seu irmão, para se reconciliar com ele. E é assim uma história, um, um filme assim curioso, lento, com paisagens espetaculares, mas enfim, faz pensar. Há uma cena que me lembro muitas vezes em que este homem vai pernoitando, vai fazendo. Então, numa, numa, já num entardecer, cruza-se com uma rapariga que está a pedir boleia e depois monta a sua tenda ou a, seu, a sua fogueira um bocadinho mais à frente, talvez uns quilómetros mais à frente. E já com noite cerrada, aquela rapariga aproxima-se. Não me recordo bem do diálogo, são poucas as palavras que trocam, mas ele percebe que ela foge de casa e foste de casa porque está grávida e porque intui que o pai não a vai receber. E aquele homem pega numa, numa palhinha e à luz da, daquela, da fogueira, pois, quebra. Depois pegam várias e juntas e tenta quebrar e não parta E diz qualquer coisa neste sentido, a propósito da família e e da importância que a família tem, e de, da força que se dão uns aos outros, apesar das suas fragilidades, das suas fraquezas. Não sei o que é que disseram. Só me recordo desta imagem. Creio que é, assim, muito parca de, de palavras. Mas o certo é que se percebe que aquela rapariga, depois, com o jogo de câmaras, umas quantas imagens, e se percebe que na manhã de seguinte ela já não está lá, e está a voltar para casa. Acredita no poder da família. E quando essa família tem fé, se, se deixa enriquecer pela graça de Deus, se a graça de Deus de facto nos ajuda a dialogar, a perceber o ponto de vista dos outros, a perdoar, a pedir perdão, a, a dar novas chances, é, é fantástico! É extraordinário. Vem-me à cabeça uma. Uma história. O marido olha para o conta-quilómetros do carro e, e diz: Este carro tem andado muito. O tom e o olhar deviam transmitir muito mais. Por isso, a mulher respondeu, em tom de desculpa: Se descontarmos pelas cinco pessoas que andam neste carro, talvez não sejam tantos. Ela e os filhos explica as idas e voltas para levar os miúdos, deixá-los em casa dos avós, idas e vindas para o seu trabalho, mas depois acrescenta. Além disso, eu para estar feliz quando chegas a casa e preparar os miúdos para te fazerem uma festa, preciso de rezar. Preciso de, de falar com o nosso Senhor. Por isso às vezes, quando ainda não rezei o terço, dou voltas. Dou voltas à cidade, com os miúdos, no carro. senão não, consigo. Faz silêncio. Depois, ele vai-lhe pedir desculpa e disse Não fazia ideia. Tens de me contar essas coisas. Temos de falar disto. Temos de contar coisas destas. No sábado, assisti a uma conferência sobre o diálogo conjugal. E, e pensava nesta unidade que Nosso Senhor pede para, para as famílias e que muitas vezes consegue à força disto, de se conseguir dialogar, que um veja o ponto de vista do outro e de que se falem, de que se entendam. E, e foi tão interessante, tive tópicos tão, tão giros e tão desafiantes porque é de facto muito difícil. Eu estava lá a assistir, eram só casais, e sentia-me de facto um bocadinho a mais. Estava ali, até houve alguma atividade que era para eles discutirem entre si e eu estava ali um bocadinho a mais, mas no final surpreendeu-me porque a pessoa que organizava a conferência fez um agradecimento especial ao sacerdote que estava ali presente e recordou que na sessão anterior também tinha estado outro sacerdote presente e pareceu-me detectar que Aqueles casais que sorriam para mim sentiam a falta, a necessidade dessa prece, da bênção, da ajuda, da graça. E pensei, lembrei-me disto, ao ver Nosso Senhor a rezar, a pedir ao Pai pela sua família, a pedir ao Pai por, por todos nós. Que, que desejas tu, Senhor? Pai, quero que onde eu estou. Também estejam comigo os que me deste, para que vejam a minha glória. E diz ainda mais à frente, para que o meu amor esteja neles e eu esteja neles. Assim pediu para a sua igreja. E assim pede o Senhor para as famílias cristãs, que estejam embebidas do seu amor. Um dia uma mãe contou-me, uma grande alegria que tinha recebido. Disse-me que o seu filho, que tinha feito 41 anos, lhe tinha confidenciado que ainda continuava a rezar a oração que ela lhes tinha ensinado quando eram pequenos. É uma família numerosa. E ela descreveu-me como era uh, aquela oração e, e depois eu pedi-lhe que, que me desse essa oração escrita. E ela disse-me: Olha, senhor padre, eles ficavam à minha beira no fim da missa. Muitos juntinhos, com uma galinha com os pintinhos, e então eu rezava: Ó oh meu Jesus, agora que estás comigo, ajuda-me a ser cada vez melhor. Peço-te que me ajudes a ser melhor e a não tornar a pecar. Peço-te que abençoes os meus pais, os meus avós, os meus irmãos e toda a minha família. Peço-te também pelos que estão doentes. E peço-te por todos aqueles que já morreram. Dá-lhes o lugar ao vosso lado. É bonito. É bonito aprender a rezar assim. Assim, em família. Unidos. Juntos, no final de uma missa. Junto da mãe. Dos lábios da mãe. Pois olhamos para a Nossa Senhora. Também Ela nos ensina a rezar. E reza por nós. E reza conosco. Pela sua família. Pela nossa família, que é a Igreja, e pelas nossas famílias, que constituem a Igreja. dou graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicaste nesta meditação. Peço-te ajuda para os pôr em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai Senhor, anjo da minha guarda, intercedei por mim.